Você imagina. Alzinho. Oba. Tudo bem? Tudo bem. Vai, Ricardo. Pode ir direto pra lá, não? Então, tô indo pra lá, então, hein? Olha, Coelho. Ô, Coelho. Ô, Coelho. Ô, Dinho, dá uma Coca-Cola aí. Tá brincando aqui. Fala! Vai pra fé, fazer compra, pode ir. Mas balão, vamos lá. Thank you.
Campo do Boi, sim. Oi. Solta!
sacanagem, né? Pô, que bateria essa que você me empresta? Essa bateria. Não, mas como se fizesse isso?